Com a facilidade de utilizar o Pix, muita gente procura maneiras de fazer isso nos bancos dos quais são cadastrados. E como que você pode fazer um Pix diretamente no Banco do Brasil? E hoje eu vou ajudar vocês a fazerem isso passo a passo. Meu nome é Anderson, criei o canal Dragon Tutoriais para ajudar pessoas comuns como eu e você. E se esse vídeo te ajudar de alguma maneira, não esqueça de se inscrever aqui no canal. Primeira coisa que vocês vão precisar fazer é entrar na sua conta do Banco do Brasil. Nessa tela inicial você já encontra Pix, então eles colocam aqui para você, mas se você não encontrar, você vem em menu e procura pela opção Pix. Por aqui em menu vai aparecer desse jeito as opções, então você vai ter que procurar o que você quer. Se você quer pagar um Pix, pagar ou transferir, ler QR Code, cobrar com Pix, movimentações se você quiser observar e chave Pix. Na tela inicial, quando você clica em Pix, aparece já desse jeito, já cai direto na sua tela do Pix, onde tem a opção de ler QR Code, pagar com Pix, cobrar com QR Code. Então eu quero pagar um Pix, basta eu marcar essa opção do meio. Nesse local aparece para mim como que eu quero pagar. Vou informar uma chave, então pode ser celular, e-mail, CPF ou mesmo uma chave aleatória. Então eu informo a chave que eu quero, por exemplo, e-mail. Digito o e-mail aqui e clico em avançar. Ou digito o celular e coloco em avançar. Aqui no Banco do Brasil vai aparecer para você para quem que você vai realizar esse Pix. O CPF vai mostrar parte do CPF e a conta que será depositada. Então olha para vocês verem. No Pagamentos SA. Mostra o valor que você tem em conta corrente. Se é da conta corrente que você quer transferir, você pode clicar e trocar na onde está a conta corrente, colocar poupança. Então você escolhe qual local que você quer pegar esse dinheiro e fazer essa transferência e coloca o valor. Então você vai digitar o valor que você quer transferir, colocar a data, no caso o meu é a data de hoje, então vou deixar essa data mesmo, 10/3, e uma descrição para ficar mais fácil você saber o que foi esse Pix. E logo em seguida basta você clicar em avançar. Na próxima tela aparece mais uma vez, né, pagar com Pix, e os dados para você confirmar. Então aparece de novo o nome completo de quem que é a pessoa que você está enviando, CPF, parte do CPF, para qual instituição que é, o valor que você quer pagar e de qual local que você está retirando, no caso aqui meu é conta corrente, a data do pagamento e para que é, o que você colocou aqui como observação. E embaixo aparece para você colocar a sua senha de 6 dígitos, que é a senha que você utiliza no caixa eletrônico, e clicar em confirmar. Aí já aparece, né, que o Pix foi realizado, né, que foi enviado, e tem como você abrir um comprovante. Então basta você clicar em abrir um comprovante caso você queira salvar esse comprovante, e tem como você fazer outro pagamento. O comprovante, o interessante é que dá para você compartilhar, então você pode compartilhar diretamente no WhatsApp se você mandou um Pix para alguém, para a pessoa saber que o dinheiro já está na conta dela. Então fica bem simples e bem fácil. Então pessoal, era isso que eu queria mostrar aqui para vocês, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei, não é inscrito no canal, inscreva-se no canal para ficar de olho nas novidades. Muito obrigado por assistir esse vídeo, valeu e espero você no próximo. Até mais!